Depois eu trago cá a máquina, meu. Deixei a máquina nos dias para vocês. Na boa, meu? É? Na boa. Por acaso não tenho aí. Não. É que isto assim, pois assim vocês não conseguem acelerar isto. Que eu direi acelerar. É? Já devia ter apanhado lá algum dia, cara. E como logo? Eu acho que era o som dele. Eu olhar na minha frente. Espera aí, mas... É? Estás no nosso site. Ah? Estás no nosso site. Fazer o quê? Lá o caminhão. Dentro de quem? Yeah. É, estás de costas. Posso sempre dizer que és tu. Já, yeah, acabei a cabeça. Yeah. Ah, isso é que eu não faria aí uma curiosidade. Encolhi assim uma metro. Não, se quiser assim. Ilusão assim. Esta máquina, pá, esta máquina. Pá. Estou aqui à espera. Yeah. Vou acabar agora. Aí estás? Então vá. Estou quase a sair. Já.
Thank you.